Anda para aquí, no. Vais tirar a carta de capinho! Hey!
dias vou atrás dele. Eu tenho algo. Eu tenho algo. Thank you.
que eu soube deste primeiro dia, não lhes perguntei quem era, não me deram dizer. A gente não quer que ninguém fique chateado. E o tempo da apresentação é para o João Quintés. O júri decidiu que o prémio de bravura vai para o autor de Humberto Filipe Ramos.